com a musiquinha. Boa tarde, Diego. Tudo jóia? Deixa eu pegar um negócio aqui. Ixi, vai demorar pra baixar aqui. Hoje a live... Cadê o... Tá aqui. Beleza. Vou jogar o Twitter dele aqui. Nossa, mas tá tudo zoado. Agora sim. Vamos ajeitar aqui. Boa tarde, Alex, tudo jóia? Deixa eu fazer a notificação dessa live, né? Boa tarde, Guitar, tudo jóia? Como que você faz para comprar mais um cupom? Digita exclamação sorteio e a quantidade de tickets que você quer. Boa tarde, Wallace. Tomando um café aqui agora. Sorteio é... Tá escrito ali, ó, Alex. Sorteio misterioso de Natal. É surpresa. O sorteio não... Não vou falar o que que é, entendeu? Boa tarde, Sala. Gostei muito da sua live de ontem, pena que eu não aguentei. Ah, mas eu ontem eu estralei mesmo, né, cara? Eu fiz 7 horas de live ontem. Nossa... Por isso que eu tô fazendo live à tarde, tá moído, cara. Agora eu tô de boa. Eu rebentei lá. Tem um limite. Aquele StreamYard tem limite de 20 horas por mês, né? Eu passei, fiz 22, cara. Estourei o limite. Agora só posso fazer live depois do Natal. Falar nisso... É, ó, só digitar, exclamação, cada ticket custa 20 xablaus. Aí vocês têm que fazer as contas, né? Cada 100 xablaus é 5 tickets, aí vocês ficam à vontade aí. Digita exclamação pontos, Diego. Boa tarde, Joe. Tudo jóia? Olha lá, pra saber os pontos, só digitar o pontos, ó. Nossa, o Joe tá com 167 mil. Ah, como é que eu ganho pontos? Você ganha pontos assistindo as lives. Se você não é sub do canal, você ganha um ponto por minuto. Todo mundo ganha um ponto por minuto. Se você é assinante sub, seja Prime ou sub normal, você ganha 3, entendeu? Olha, Diego, você tem 13 mil. Como que você não consegue comprar? Você tem 13 mil xablaus? Você pode comprar aí. Quer ver quantos dá pra você comprar? Deixa eu ver. Você tem 13 mil... 0,74 dividido por 20
Você consegue comprar até 653 tickets. É o seu limite. Com o que você tem agora, né? Você não tá conseguindo comprar, Diego? Ué? Digita de novo, Diego. Eu digito e fala que deu... Deixa eu dar uma olhada aqui, pera aí. Ué? Pera aí. Digita só exclamação sorteio, Diego. Só exclamação sorteio, digita. Só pra ver, hein. Aqui diz que você comprou um ticket só. Agora foi. Agora foi, você comprou 10. Eu acho que tem que digitar de novo, entendeu? Sabe o que pode acontecer? Quando duas pessoas digitam ao mesmo tempo, pode ser que bugue, entendeu? O sistema é meio... tem um lag, tem um delay, whatever, alguma coisa nesse sentido, entendeu? Então... Ah, eu vi um... eu tava vendo aqui um negócio. Eu vou até ver no... Deixa eu ver. Tem um negócio que eu gostei aqui. Lembra que eu falei pra vocês ontem de fazer live e convidar a galera pra... Ó, dá pra usar o do Restream, cara. Eu achei legal isso aqui. Eu vou testar. Essa semana eu vou estar testando, entendeu? Queria saber se tem limite. Minha preocupação é se tem limite, entendeu? Esse jogo do sorteio AAA, não sei, cara. Não sei, eu não escolhi ainda o jogo. Vai ser revelado no Natal. Aí a questão é o seguinte, Diego. Sorteio aqui no canal... vai ser que nem... Boa tarde, Leãozinho. Sorteio aqui no canal vai ser que nem aposta, cara. É uma aposta. Você pode se lascar, não ganhar e apostar ruim, ou você pode se dar bem, entendeu? A ideia é justamente isso, cara. É óbvio, né? É óbvio. Vou dar uma colher de chá. É óbvio que como vai ser Natal, dia 25 de dezembro, eu vou escolher um joguinho maneirinho, né? Eu vou dar, né? Não vou pôr qualquer porcaria, é óbvio, né, cara? Uma que é o primeiro, outra que vai ser no Natal, entendeu? Então eu vou ter que ver um joguinho bem legal aqui pra... Eu não vou sacanear vocês, né? E também não, né? A gente tem que levar em consideração, vai ter que levar em consideração que foi pouco. Tô presente de Natal, né? Tem que levar aí. Então... o Watch Dogs 2 já foi sorteado, né? Mario Paper de Suitão. Deixa eu ver aqui. Ó o Ricão aí. Salve, Ricão. Ô, Ricão, eu tenho uma... Ainda bem que você tá aí. É... Uma ideia. É... Eu vou ter que fazer uns testes primeiro, né? Eu não sei se você conhece... Deixa eu só ver um negócio aqui, pera aí. Deixa eu ver aqui, é... fechar aqui, ok. Bom, aí fica a critério de vocês, né? Vocês compram o que vocês quiserem, vai ser revelado no Natal, vai ter uma live do Natal aqui. Então, falar em Natal, preciso comprar uma touquinha, cara, de Natal, velho.
Deixa eu ver aqui no Mercado Livre, viu? Preciso comprar uma touquinha, cara. Eu perdi a minha, cara. Deixa eu ver se eu acho uma aqui no Mercado Livre. O que que rolou aí? Um barulhinho? Deixa eu ver aqui no... Touca de Natal. Gorro, touca do Papai Noel. Caralho, 18 touca não. Kit com 10? Quero uma só. 5 touca não. Por que tanta touca assim? Quero uma... Como assim, decoração? Ah, vai chegar no... Eu vou ter que comprar na loja. Vai demorar muito pra chegar no Mercado Livre. Vou ter que ir na loja comprar. O... Qual que é a minha... Eu vou fazer essa semana aqui. Eu vou estar experimentando esse... Porque o que acontece... Eu acho que esse aqui... Eu acho que esse aqui... Deixa eu dar uma olhada no vídeo no YouTube. Esse restring aqui dá para fazer a mesma coisa. Dá para fazer a mesma coisa que eu faço lá no StreamYard. Deixa eu voltar. Deixa eu ver. Deixa eu ver os testes que ele tá fazendo. Tá, coloca o título da live, onde vai ser... Tá, a prévia. Queria saber se tem limite de tempo, né? OBS não. Esse é do celular, né? Cara, esse daqui vai ser legal, hein? Ah, deixa eu dar uma olhada. Ó, esse aqui é o seguinte, gente. Eu já faço live já no Restream, né? Que é quando eu vou fazer na Trovo e tal, né? E... Esse aqui dá aquele esqueminha. Agora eu vou explicar um dos recursos que... Live Studio. Studio. Ele é uma versão de um aplicativo chamado StreamYard. Esse aqui, ó. Não é bem aplicativo, é um serviço. Pera um pouquinho, gente. Ah, peraí. Minha esposa chegou, eu tenho que olhar o gato lá, peraí.
Voltei. Boa tarde, The Mr. Júnior. Nossa, já tem 40 pessoas aí já. Eu tô... Essa semana vamos ver se vai dar certo eu experimentar esse programa aqui. Stream ER. Podendo compartilhar sua tela de um jeito mais rápido. Então, você entra numa live e aí manda o link para o seu... Como tá o gatinho novo? Ih, rapaz, tá... Rapaz, o bicho já tá dormindo em cima do meu carro e já tá bem folgadão, entendeu? Tá se adaptando bem, viu, Guita? Já é parte da família, já. Ele é engraçado pra caramba, cara. Ele é curioso, nunca vi gato tão curioso, cara. Tudo ele quer ver, xeretar, tudo, cara. Se eu vou no banheiro e deixo a porta aberta, ele quer ir lá ver o que tá... Quer xeretar tudo, cara. Tava ali no mar. Ó, quem tiver chegando agora aí, dia 25 agora, né? Natal é agora... Sábado agora, né? Digita exclamação sorteio que vai ter o sorteio misterioso, hein? Seu convidado. O seu convidado é automaticamente direcionado ali dentro da live sem ter que configurar nada. É aqui a minha outra webcam, que é a webcam bem ruim. Deixa eu desativar aqui. O Restream também tem essa função. Só que aqui ele faz do jeito dele. Então, se você paga pelo aplicativo, por exemplo, pelo serviço, você tem todas aquelas opções e tem ainda essa versão aqui, que o Live Studio, que você pode usar de graça, na verdade. Mas se você pagar, você tem aquelas funções de fazer live em um monte de lugar ou usar esse Live Studio. A versão, o que é legal é o seguinte, deixa eu montar aqui rapidamente. Eu não testei ainda, com o cara tá testando, eu tô vendo aqui. Um exemplo, eu não sei se eu vou conseguir compartilhar minha tela. Tá aqui, ó. Compartilhar tela. Talvez trave, porque eu já tô fazendo live aqui. Ah, dá pra fazer igual isso, o StreamYard tem também. Vou compartilhar essa tela aqui, onde eu tô lendo o chat com vocês. A janela, pronto. A janela aqui do chat, cadê? Essa aqui. Vamos ver se vai funcionar. Tá. Eu acho que não está funcionando, porque eu já estou em live. Ah, não, tá desativado aqui. Tem que ativar. Ativei. Isso aqui é um jeito de fazer com que a pessoa rapidamente entre na sua live. Aqui, ó, divido a tela assim, clico assim. As pessoas não estariam vendo a minha tela do computador. Elas só estariam vendo isso aqui, ó. Por exemplo, vou colocar um do lado do outro. Elas estariam vendo exatamente isso aqui. Se eu apertar Go Live com tudo configurado, já aparece tudo funcionando. Tem aqui, ó, meu nome, tipo, oi. E aí, mostrar. Tá vendo? Que é possível utilizar... Legal. Live múltipla não. Deixa eu ver. In this video, I'm going to... If you have got three, or you can put a picture in picture, or cinema plus... And I can bring them back. O volume ali embaixo. Switch them off if I want. Reverse RTMP. Or I can play 30 frames per second again if I've got a slower internet connection or... Tem que ser assinante pra ter tudo isso. I also have another one. Deixa eu ver se existe alguma espécie de limite. Deixa eu ver se tem alguma espécie de limite nesse... Eu tô estudando ainda a possibilidade de como trazer esse... Tem que ser mais voltado quando tiver evento, né? Aí eu vou abrir pra galera entrar aí. Restream... Estúdio, limite, deixa eu ver o que tem de limite. Deixa eu ver. Tem que for HD, nananã. Eu acho que isso aqui não tem tempo não, viu?
Isso. Ah, você convida o cara, entra no chat. Só vai ser revelado. Na verdade, não vai ser revelado, né, Rafael? Só quem ganhar que vai. A pessoa que ganhar, daí vai ser revelada depois que terminar o sorteio. Só depois. É, legal. Já entendi. Bom, eu vou ter que testar. Quinta-feira, às 8. Quinta-feira, às 8, eu vou estar lá no podcast do Ricão. Tá aqui, ó, no canal dele. Então, quem ainda não se inscreveu no canal dele, é twitch.tv/RicãoMBR. Então, mistério. Né? Vai ser mistério. Claro, se você revelar e perder a graça, entendeu? Nem eu sei ainda. Falar a verdade, eu não decidi ainda. Tô em dúvida ainda ali. Tomara, né, Luiz? O Luiz falou que deve ser uma bomba. Tomara, né? Que seja uma bomba daquelas bem caprichadas, né? Um criptão da massa. Eu acho que vai ser uma demo do criptão, cara. Aí seria bom, né, cara? O quinta-feira, então, eu vou estar... Quinta-feira agora vai ser... Dia 23, né? Às 8. Eu vou estar ali no... No canal do... Do Ricão. Deixa eu ver um negócio aqui. Cadê o negócio que ia ver aqui mesmo? Só jogando demo, gente. Só. Deixa eu ver aqui. Ah, não marcaram a live ainda? Não, não marcaram. Então, a minha ideia é. A minha ideia é trazer... Eu vou ver como que eu vou encaixar isso. Esse lance de abrir live com um convidado pra trocar ideia, entendeu? O cara que tiver uma webcam no microfone já pode entrar. No próprio celular, cara, pode entrar, né? Só que eu vou tentar fazer isso quando tiver evento, né? Eu acho que... Agora não tem evento de nada. Porque daí o que eu faço? Faço a cobertura do evento, terminou o evento e a gente abre pra galera comentar, entendeu? Sim. Olha isso, cara. Olha isso aqui, falando em evento, né? Olha isso aqui, cara. 85 milhões de visualizações, cara. É muita visualização, cara. Em 2014 foi 1.9. Olha como foi crescendo. Olha como foi crescendo. Ah, Luiz, vixe. Ontem apareceu cada uma lá, né, Luiz? Vixe, ontem apareceu cada uma. O Game Award, por quê? Ó, cada vez mais, você vê que é divulgação, que é marketing, né? Que é você transformar, se você pegar uma coisa, ó. Por que que teve esse crescimento? Por que que foi crescendo? Porque... Cada ano, o Geoff Keighley acabou. Tanto é que se você... Saiu até uma matéria aqui, ó. Ó. Deixa eu ver. Não tá aqui. Aqui. Ó. Isso aqui vai corroborar com o que eu vou falar aqui agora. Por que que o Game Awards tem... Nossa, acho que eu tomei um café, cara. Puta, hoje eu tô meio... Eu
tomei. Qual que eu tomei? Tomei o café caseiro intenso, né? Acho que foi um leite com café, velho. Pera aí. O que que aconteceu com o Game Awards? Ele no começo ficava só prêmiozinho, né? Só prêmiozinho, prêmiozinho, prêmiozinho. Aí, aos poucos, né? O cara foi fechando parceria com empresa A, B, foi fechando parceria. Ele foi moldando o Game Awards. Nós tivemos a revelação do Series X no Game Awards. Isso aí foi um... Nossa, cara, isso aí deu uma credibilidade pro evento absurda, cara. Revelar o Series X no Game Awards, cara, pegou todo mundo de surpresa. Isso dá... Então, o que acontece? Com o passar dos anos, você vê que de 2016 para 2017 já teve uma... E ele foi o evento foi se transformando num evento de marketing, num evento de... Que vai muito além dessa questão de prêmio, né? O prêmio é só um pano de fundo. Tanto é verdade que tá aqui, ó. Fantastic. Apenas 17,2% do tempo do Game Awards foi utilizado para revelar os vencedores do evento. Por quê? Porque isso aqui não interessa, cara. 80% do evento não é isso. A maioria da galera que vai assistir, ele conseguiu cativar a comunidade gamer de uma forma geral, porque os caras querem ver novidade. A gente quer ver novidade. Ninguém quer ver prêmio, cara. De prêmio é tudo besteira, cara. O prêmio é só um pano de fundo, é bom lá pro desenvolvedor, toda uma galera quer ver as novidades, os jogos novos que foram lançados. A galera quer ver isso, entendeu? Tá pegando fogo, bicho! Pegando fogo, bicho. Aí você para... Ô, Norgame, aí você para pensar, ué, se a galera... Por que que... Vocês acham mesmo que esse crescimento... Vocês acham que esse crescimento na audiência é por causa de prêmiozinho? É porque jogo A, B ou C? Claro que não, cara. É porque ele conseguiu usar o Game Awards como alavanca para grandes anúncios. As pessoas hoje olham pro Game Awards e não vê um evento só de prêmio. O que que a galera fala? Ah, eu gosto de ver os anúncios. Ah, vai ter showzinho lá da banda XYZ lá. Tem cara que gosta de ver. Que nem ano passado teve o Green Day, né? Green Day foi lá. Você vê que ele deixou de ser um... Gameplay de Hellblade 2 teve mais tempo do que qualquer revelação de algum vencedor no TGA. Por quê? Porque é exatamente isso que a gente queria ver. Gameplay de Hellblade 2, de jogo. Foi Hellblade, mas pode ser qualquer jogo. É exatamente... Mas você e a grande maioria, Lemãozinho, e assiste pelas novas... Eu, no meu caso... Como eu sou produtor de conteúdo, pra mim eu tenho interesse por causa da audiência e tal, né? Mas como... Exatamente, um lugar onde as empresas buscam seus nomes pra visualização. Cara, uma empresa olha isso aqui. Ó. Uma empresa olha e fala assim, ó. Você quer anunciar lá no Game Awards? Nos últimos anos, ele mostra esse gráfico, ó, nos últimos anos só cresceu a audiência. E nós tivemos aí, imagine antes de chegar nesse número, a empresa falou assim, ó, ano passado a gente bateu 83 milhões de visualizações. Cara, o mundo inteiro tá vendo, cara. Quanto que o cara não ganha com isso? Quanto que o cara não tá ganhando? Vocês imaginam? Pensem comigo, vocês imaginem se eu fizer uma propaganda do meu canal aqui de 10 segundos nesse Game Awards. Quantos mil inscritos eu não vou ter, cara? Eu ponho um vídeo bem chamativo lá? Nossa! No outro dia meu canal tá com... No outro dia meu canal tá com mais de 1 milhão de inscritos fácil, cara. Só que o custo pra isso, né? Ah, essa é essa notícia mesmo, Guitar. Essa é essa notícia aí. Os caras chorando lá que não vai sair pro PlayStation, né? Então, o que o Geoff Keighley fez, né? O que ele fez com o Game Awards foi uma estratégia muito inteligente de usar essa
essa premissa de prêmio e tal pra alavancar trailer, pra alavancar anúncio, pra trazer os caras importantes da indústria dos games. Entendeu? O prêmio em si não quer dizer nada, cara. O cara que vai ganhar Game Award, ninguém tá nem aí com isso. Foda-se de quem vai ganhar. A galera quer ver os anúncios, a galera quer ver novidade. Ó, isso eu boto minha mão no fogo. Se ano que... Ó, ano que vem, se ele pegar agora, em 2022, ele fizer o Game Awards e não tiver nada, imagina Game Awards só de prêmio, mais nada. Só prêmio e acabou. Esse número aqui despenca, cara. Quer ver esse número despencar de 85 cair pra 10? Corta tudo. Porque hoje o que ele fez foi, ao longo dos anos, ele criou, ano após ano, ele foi criando essa associação de ser uma segunda E3. Ó, lá vai ter anúncio. Aí num ano tem um pouquinho de anúncio, no outro ano tem outro. Conforme você vai perpetuando, você vai insistindo naquilo, você vai criando uma ideia de que o Game Awards tem... Pô, teve o anúncio do Far Cry... O Far Cry New Dawn foi feito no Game Awards. Então, a partir do momento que você cria essa associação de que o evento não é só de prêmio, mas também vai ter novidades, vai ter lançamento, tipo uma E3, cara, a tendência é só crescer, velho. E ó, eu arrisco dizer que a tendência é esse número cada vez ser menor. Na medida que ele tiver conteúdos que realmente impactem, gameplay, propaganda, a tendência é isso aqui diminuir, cara. Cara, vocês repararam que nesse Game Awards aí teve uns prêmios que ele deu rapidinho? Repararam? Teve uns prêmios que ele catou, apareceu uma lista do lado lá. Melhor de ser que lá, tal. Melhor de ser que lá, tal. Tipo assim, ele deu uns 10 prêmios em 30 segundos ali. Ó, melhor não sei o que, papapá. Então, tipo assim, ele enxugou. O que que ele fez? Ele enxugou os prêmios ali, que é prêmio que não vale nada, né? Melhor coçador de saco. Né? Aí ele acelerou ali aquelas partes e focou no que importa, que é o gameplay. Ele tá certo, cara. E eu arrisco dizer que ano que vem vai ser melhor ainda. Ele vai enxugar isso aqui. Isso aqui vai cair pra, sei lá, 14%, 13%. Ele vai enxugar mais ainda. Ele vai enxugar isso aqui, né? Já, eu não duvido nada dele fazer um prêmio coletivo, né? Já manda uns 3, 4 prêmios. Ó, quem ganhou foi, tipo assim, ó. O ganhador de X é pá, pá, pá. Acabou, já joga tudo ali, acabou, tchau. Um minuto e vamos pro que interessa, que é trailer, gameplay e linguiça. Entendeu? Ele é o melhor enchedor de linguiça, mas esse cara é mestre, cara. Pra tocar isso aqui. Então, ele tá certo, cara. Ele tá certo. Ele transformou... Ele foi o único cara que conseguiu pegar um evento de premiação e transformar num show, cara. E a galera gosta. Porque os outros não fazem isso, né? Convenhamos, cara. Assistir um evento que fica lá só blé, blé, blé. Blé, blé, blé. Vai lá dar prêmiozinho. Blé, blé, blé. Vai lá dar prêmiozinho. Blé, blé, blé. Entendeu? É foda, né, cara? Ele tá certo. Agora, como ele conseguiu convencer Microsoft, olha os contatos do cara, Ubisoft, o cara tem contato com a nata da nata. Ele conseguiu convencer todos esses caras a mostrarem novidade no seu evento. O cara, ele tá... Cara, o Game Awards tá passando o rodo na E3, velho. E olha que a E3... Desse ano não foi ruim, cara. Mas o Game Awards teve muito mais... O Game Awards foi muito mais... Não diria relevante. Não sei se a palavra correta seria impactante. Não sei, cara. Eu só sei que... Foi mais show, né? Então... Mérito dele, cara. Mérito dele. Mesmo uma galera que não curte ou não liga, né? Nem questão de curtir. Mesmo uma galera que não liga e não curte, tá nem aí pro senhor de prêmio, a galera assiste. Por quê? Todo mundo sabe que vai ter novidade. E ó, ano que vem esse número aqui vai ser bem maior. É estranho. De sala diz que 3 faltou impacto. Ah, cara... O Game Awards foi muito mais legal. Foi muito mais impactante que a E3. A E3 foi foda pra caramba. Um monte de anúncio foda no Game Pass. Eu gostei.
Mas o Game Awards em termos de anúncio, de novidade, tá muito melhor, cara. Tá muito melhor, não tem nem o que falar. Eu arrisco dizer que o Game Awards a cada ano, no gráfico, são quantos anos informados para a métrica? De 2014 até agora. Nos últimos 6 anos. Em 6 anos ele saiu de 2 milhões para 83, cara. Só vem o Game Awards só vem crescendo, cara. O aí de 2019, como saltou pra 2020. E aí, Sala, será que a nova geração engata quinta? Ah, Looper, só nova geração só em 2023, né, cara? Isso aí não tem nem o que falar, né? É 3 anos no mínimo, né? Menos que isso, esquece, cara. Isso é tech demo, um negocinho ali ou outro. Tá faltando matéria-prima pros caras fazer console. Isso é uma matéria agora, olha a situação, cara. Aqui, ó. Cadê? Olha só, olha a situação como é que tá, ó. Quer ver? Olha aqui. Olha a situação. Envia 2 matérias. Ah, manda bala, Leonzinho. Pode mandar. Ó. Microsoft teve que usar dev kits do Series X no Halo Championship Series por falta de estoque do console. Aqui. Ó. Tá tendo que usar dev kit, cara. A própria Microsoft tá com problema com isso. Então, vamos pensar aqui, por mais que a Microsoft lance jogos Ultra Mega Blaster, Next Gen, Power, Ultra, nossa, todo mundo, o universo inteiro quer comprar, ninguém vai ter dinheiro pra comprar, dinheiro não, não tem console pra vender. Tá, Sala, tem o Series S, mas tem uma galera que quer comprar o Series X, cara. E os caras que quer o 4K e blá blá blá. Tinha quase 15 mil pessoas vendo essa final de Halo na Twitch. É, o Halo é forte pra caramba, né? Então, tá em falta, cara. Eles estão passando, tá numa crise, entendeu? Então, o Matheus tá dizendo, parece que a Microsoft tá tendo mais problemas com... Mas sabe por quê, Matheus? Sabe por quê que a Microsoft tá tendo mais problemas do que a Sony? Porque a Microsoft priorizou o Series X no xCloud. Pra quem não sabe, as lâminas lá foram trocadas, era do Xbox One S, e eles trocaram todas as lâminas pra Series X. Então, muitos do Series X que era pra ir pro consumidor foi pro xCloud. E é uma aposta inteligente, é preferível você ter um suporte à nuvem, principalmente para quem não tem console, do que investir no Series X, entendeu? Tipo assim, é preferível deixar faltando o Series X para quem quer comprar e priorizar a nuvem do que o inverso. Porque na nuvem você consegue pegar, você consegue abranger um público bem maior. Então, essa é a realidade, cara. Enquanto não resolver esse problema... Né? Enquanto não resolver esse problema, vai ser complicado, entendeu? Vai ser complicado. Então, enquanto não resolver... Cara, Mas aí que tá, você tem que... Porque, pensem comigo, a Microsoft... Vamos supor que ela venda um Series X lá. Aquele Series X vai ser pra uma pessoa só. Ou que tá na lâmina lá, ou que tá no xCloud, vai servir pra um monte de gente. Entendeu? O ideal seria ter pra todo mundo, mas tem que saber administrar, entendeu? Se nós temos hoje xCloud no Brasil, com certeza foi em detrimento de um monte de gente que não comprou o Series X. Isso é fato, cara. Eles tiveram que priorizar. Não é o mesmo, né? É só a lâmina e tal, mas com certeza os componentes ali tiveram que ser priorizados pra nuvem. E eu não acho que tá errado, não. Não acho que tá errado, não. Aqui tá falando lá da... A gente assistiu o documentário, né? Game Awards bateu 35 milhões. Esse filme aqui tá bombando, né? Já tomei uns par de spoiler, mas tô cagando também, não vou falar. Tales of Arise. Ó, isso aqui já virou regra do jogo, né?
Vendas de hardware ali tá 15 milhões de Play 5 e 10 de Series. É, tá faltando. Tá faltando console, né? Apenas 3% dos jogadores sinalizaram a campanha de na Steam. No Xbox, mas é óbvio, né? A galera só quer saber de online, cara. Só online, filho. Pode esquecer. Ninguém vai zerar porra nenhuma. O cara entra na campanha pra dar uma olhadinha ali. Aí não aguenta, né? Coça o Briocó. Online, filho. Os caras querem saber só de online. Ninguém. Infelizmente, essa é uma tendência, cara. Então. A tendência é ficar lá. Os caras se internam no online. E online eu joguei online, eu gostei do online do Halo. Tá maneiro. How Long to Beat divulga a lista da plataforma mais jogadas. Vamos ver. Plataforma mais jogada. Plataforma mais jogada em 2021. PC, PlayStation, Switch, Play 5. A One tá em quinto. Depois vem Play 3. Olha a galera jogando Play 3. De onde que vem? Esse aqui vem do... Jogos mais zerados pelo jogador. Vamos ver aqui. Jogos mais zerados. Jogo mais zerado foi Resident Evil. Metroid. Quero ver os jogos mais abandonados. Eu vi essa matéria aqui, não cheguei a ver qual que é. Twelve Minutes foi o jogo... Ah, então, ó. Que eu falei? Puta, susto, cara. Pera, deixa eu atender o telefone aqui, pera aí. Espera um pouquinho, deixa só um segundo.
Fala, galera, tudo beleza? Tudo tranquilo? Agora que eu vi, tô mutado aqui, foi mal, agora que eu vi. Eu tô vendo, foi mal. Deixa eu recapitular o que eu tava falando. Sem som é foda, né? Eu vou estar hoje às 19 horas no canal do professor Fábio Sabino. Tô colocando aqui na aba comunidade, só pra avisar a galera. Mas que é do outro canal. O que eu tava falando é o seguinte... Vocês lembram quando eu joguei esse 12 Minutes? Eu joguei na conta secundária pra ver qual que é a pegada do jogo, né? Por que que tem uma alta taxa de abandono, né? Cara, é simples. O jogo, ele... Se você não souber exatamente o que tem que fazer... Eu joguei sem ver nada, entendeu? Eu joguei sem saber nada, sem ver guia, nada. E o que acontece? Errou um negócio? Volta. Errou? Volta. Cara, você tem que ficar fazendo tudo de novo, cara. Não tem uma forma, assim, de acelerar o processo. Então, por exemplo, você vai fazendo certas escolhas até chegar num denominador comum. Aí, naquele denominador comum, você tem que escolher A ou B. Aí você escolhe a B. Pô, errei, era pra fazer escolha A. Pronto, aí toca, voltar tudo de novo. Cara, simplesmente o jogo fica um pé nos grão, cara. Fica um pé nos grão. O que acontece? O cara que vai querer jogar 12 Minutes... A não ser que ele tenha uma paciência gigantesca e tal. Deixa eu fechar aqui. A não ser que o cara tenha uma paciência gigante, ele vai dropar, cara. Ou vai ver guia. Mas nem guia, galera, quer ver? Então... Eu nem quis saber esse 12 Minutes, cara. Eu peguei asco do jogo, cara. Não gostei. Ah, não, cara. Porque o que eu acho que eles deveriam fazer para deixar o jogo mais intuitivo? É você conseguir acelerar algumas partes, né? Como que eu conheci o Sabino? Foi por causa do Antônio Miranda, o JP Souza. Ele que me indicou. O Antônio Miranda é amigo dele. E eles já fazem live junto há um bom tempo, né? O Antônio Miranda já conhece ele muito. Aí quando eu voltei com o meu canal de vlogs, eu fiz uma turnê em vários canais, entendeu? E um deles, o do professor Fábio Sabino também, entendeu? Então, por isso que meu canal cresceu rápido, né? Veja o conceito do Series X Elite. Nossa, o que é isso aqui, cara? Deixa eu ver isso aqui. Já estão inventando... Mas não tem... Deixa eu ver aqui. Não tem nem Series X no mercado e já estão fazendo... Veja o conceito do Series X Elite que pode chegar... Como assim pode chegar em breve, cara? Como assim pode chegar... Meu, olha que loucura, cara. Mas tá faltando Series X no mercado. Olha isso. Tá faltando Series X no mercado... E os caras dizem que pode chegar um Series X Elite, mas não tem nem o Series X normal, cara. A Micro... Olha a matéria, hein? Pera aí. A Microsoft está se preparando para atualizar o lineup dos consoles Xbox Series X S em 2023. Como que o cara faz essa afirmativa? Da onde ele tirou isso, cara? Da onde que ele tirou isso? Batizado como Series X Elite, o novo console terá um processador mais rápido,
com litografia. Mas não saiu nem jogo ainda pro Series X, cara. Tá saindo ainda. Já estão pensando no Elite. Também é esperado que o modelo atinja a velocidade de clock maior. A Let's Go Digital revelou um design não oficial do que pode ser esperado do console. Segundo informações da Microsoft, o Xbox Series X Elite teve apresentar um design diferente. Hã? Segundo informações da Microsoft, de onde os caras tiraram isso, cara? Abandonando o aspecto em torre e retornando para o modelo cuboide. Por esse motivo, a Let's Digital apresentou um conceito que lembra um pouco o Xbox One X. O conceito mais quadradão traz a cor preta e detalhes verdes. Nanana. Meu Deus, cara. Até o momento, a Microsoft não revelou qualquer detalhe sobre o que podemos esperar do Series S Elite. Por esse motivo, não será surpresa alguma se o modelo final for completamente diferente do proposto pela Let's Go Digital. O que ele falou aqui? Traz a cor preta. Ah, agora que eu li. Chegando a lembrar um pouco o Play 4 da Sony. Nossa, meu Deus, cara. Quantas nira, cara. Quantas nira, velho. Ah, a fonte tá aqui. Tech Power Up. Vamos ver o Tech Power Up. Aqui é a fonte. Essa é a fonte? Nossa, cara. Ó, a fonte é o tweak, ó. Um jogando pro outro. Vamos pra... É a mesma coisa, o texto é igual. Esse texto aqui é traduzido daqui, ó. É a mesma coisa. É o mesmo texto. É o mesmo texto. Agora, só que é o seguinte, ó. Esse site, o Adrenaline, joga pra esse site aqui, pro Tech não sei o quê. O Tech não sei o que lá vai jogar pro Tweak Town. Vamos ver a fonte. Tweak Town. Pera aí. Novo console vai ser lançado em 2023. Ó, já vi uma distorção aí do texto original. Já acabei de ver uma distorção aí. Cadê? New Source Let's Go Digital. Ó, e agora esse aqui me levou pra essa fonte. Tem outra fonte aqui agora? Deixa eu ver se tem outra. Tudo partiu por... Essa é a matéria original. Essa é a original, deixa eu ver. Só que tá em... Puta, tá em... Caralho, viu? Tá em... Se fosse inglês, ainda dá pra brincar, né? Tá em... Sei lá que língua que tá isso aqui, cara. Nada a ver com nada, cara. Nada a ver com nada, cara. Então, nessa matéria, ele já diz aqui, ó. Ó. Microsoft is expected to succeed. Aqui eles estão dizendo que é esperado, né? Eles esperam que a Microsoft vá fazer um sucessor aí pro Series X. Olha como as coisas são... Se você pegar aqui, expected to succeed, significa que eles estão... É esperado, imagina-se, acredita-se que vai ter um sucessor do Series X, entendeu? Só que aí o que acontece? Como que isso vem... Como que... Esse é o original. Como que isso chega no Brasil? A Microsoft está se preparando para atualizar o lineup do console Series X em 2023. Eles transformam... Eles transformam uma...
Olha como que é as coisas, cara. Eles transformam uma expectativa, o que eles imaginam. Ó, a gente imagina que cedo ou tarde vai vir, né? Uma especulação óbvia numa afirmativa, cara. Isso aqui é uma afirmativa. Eles transformam isso. Não, não. A Microsoft tá preparando pra atualizar em 2023. Os caras estão batendo o martelo. Que isso, cara? Não foi isso, cara. Olha, você vê, é sutil. É sutil a... É sutil a tradução, mas muda todinho o contexto, cara. Mano, que lixo, cara. Ó, eu vou até fazer o seguinte, vamos ver se eu consigo traduzir. Pera aí. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui no... Ó, vamos ver como ficaria no Google Tradutor. Deixa eu ver como ficaria. Vamos ver. Ó. Traduzido com o Google Tradutor, hein? Espera-se que a Microsoft suceda seu carro-chefe do Series X com um Series X mais robusto. Espera-se. Ou seja, é óbvio, né? Isso aqui é uma afirmativa óbvia. Eu espero. Eu já não falei aqui que eu tô. O pessoal, ah, Sala, você não quer Play 5 e tal? Eu falei, tô esperando. Né? A gente espera, imagina, acredita. Tendo em vista todo o histórico do mundo dos games, quem acompanha, a gente espera que vai vir um sucessor aí, uma versão slim, uma versão mais robusta. Aqui na essa matéria não é a fonte é essa daqui, né? Deixa eu traduzir isso aqui, vai. Mas você vê que teve a fonte original e depois veio essa daqui. É, obrigado, Guitar, obrigado aí pelos bits, 28 bits. Olha como as coisas... Olha como o contorcionismo no negócio, ó. Espera-se que a Microsoft suceda seu carro-chefe de Series X com um console Elite mais robusto. Aí a versão deturpada no Brasil. A Microsoft está se preparando para atualizar o lineup de consoles Series X em 2023. Olha isso aqui, caralho, velho. Ai, cara. Batizado como Series X, o novo console terá um processador mais rápido e blá, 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 blá. Segundo informações da Microsoft, o Series X Elite deve apresentar um design... Cara, que lixo, né, mano? Mas que porcaria, né, cara? Como que os caras distorcem a coisa, cara? Como que os caras distorcem tudo, cara? Bom, essa aqui é matéria... Tweak Down, não? Não quero o Tweak Down. Quero... Essa aqui é original. Let's go. Vamos pegar a do original aqui. Vamos ver a matéria original. Ó, essa é a matéria original. O conceito 3D mostra o famoso Series X. Eles como sucessor. Isso aqui é um conceito. Os caras foram lá e criaram uma arte conceitual, entendeu? O conceito 3D mostra o famoso Series X ali como sucessor do poderoso Series X. O console de jogos renovado é esperado. Ó. O console de jogos renovado é esperado para 2023. Então, tipo assim, quando ele diz que é esperado, é no sentido de que eles imaginam, né, que depois de uns 3 anos vai vir uma versão slim, uma versão diferente. Olha só, o esperado para 2023 é muito diferente do está se preparando para atualizar em 2023. Aqui ele está fazendo uma afirmativa, vai acontecer. Aqui eles estão dizendo que vai esperar. O conceito é totalmente diferente, cara. Com o Series S, a Microsoft lançou consoles fantásticos, variante digital, os consoles jogam também, nananã. Essa é uma clara diferença da Sony, blá blá blá, nananã. Embora esses consoles e jogos estejam disponíveis há apenas 1 ano e ainda estejam escassamente disponíveis, 2 novos modelos já estão sendo trabalhados nos bastidores. Ó, o site diz que já tem 2.
Se formos acreditar... Ah, ó, olha aqui, ó. Ah. Ó, olha o original. Salve, Geraldo. Olha o original. Se formos acreditar nos rumores... Aqui deixa bem claro que é rumor. Vamos ver na versão em português? Ele fala de rumor aqui? Aqui não fala de rumor. Cadê o rumor? Vou até digitar a palavra. Rumor. Não tem a palavra rumor. Não tem. Não tem. Não tem. Em nenhum momento essa matéria... Em nenhum momento essa matéria deixa claro pro leitor que é um rumor. Pelo contrário, cara, eles induzem... Se você não procurar a fonte, você é induzido a acreditar... Porque pra que, qual que é o intuito dessa matéria? Gerar... Porque, não compre o Series X, gente. Ó, em breve vai chegar um novo, então não compre. É essa a intenção. Meu Deus, cara. Se formos acreditar nos humanos... Mas nem fumando é matéria, cachaça, vamos ver se fala alguma cara. Coisa pegando cachaça também. E tentando fumar ela com cigarro. Vamos ler essa matéria. Eu consigo aqui, imaginar isso, cara. Rapaz do céu, cara. Com o Series S, na Microsoft... Aqui tá meio zoado, né, mas... O Series S é a variante totalmente digital, esse console também é menos poderoso que seu irmão, blá, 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 blá. Esta é uma clara diferença da Sony, que equipou o Play 5 digital com... Então, aqui ele tá fazendo um paralelo do Series X com o Play 5, né? Ok, justo, tá certo, aqui não tem problema nenhum. Como resultado, a Microsoft também conseguiu definir o preço da variante digital, blá, blá, blá. Aqui tá falando óbvio, né? Que a gente já sabe. Embora esses novos consoles sejam disponíveis há apenas um ano e ainda estejam escassamente disponíveis, dois modelos estão sendo trabalhados no batidor. Se formos acreditar nos rumores, então, quando ele fala que está sendo trabalhado no batidor, ele deixa bem claro que são os rumores. Uma variante vai aparecer em 2022, blá, blá, rumor. Por enquanto, a maioria... Ó, vamos lá. Por enquanto, a maioria dos recursos são desconhecidos. Isso não impediu o design gráfico, também conhecido como Concept Creator, de criar o próprio design, blá, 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 blá. Ou seja... O cara criou na cabeça dele, não tem nenhuma fonte e nada, foi o que ele imaginou. Ok, válido, legal. Olha isso, gente, ó. Para começar com o nome, por enquanto não está claro sobre qual nome a Microsoft colocará o novo console no mercado. Vamos ver como é que vem no Brasil isso? Vamos ver? Então, a matéria original... Deixa bem claro que não está claro sobre qual o nome que é. Eles especulam que seja Elite, né? É uma pura especulação. Mas como isso vem para o Brasil? Como isso chega na mão dos nossos leitores? Vamos ver? Cadê? Tá aqui, ó. Quer ver? Aqui, ó. Batizado com... Deixa eu ver. Espera aí só um pouquinho. Batizado como Xbox Series X Elite, o novo console terá um... Olha como chega no Brasil, cara. Tipo assim, o que vocês entendem? Eu tô louco? Não! O que vocês não tô louco. Entendem? Eu não tô louco! De batizado. O que vocês entendem? Significa que já é consumado. Não, batizado, realmente é isso mesmo. Olha como é sutil. Como você pega uma informação e vai dando aquelas, né? Aquela lapidada, aquela distorção. Isso aqui eu chamo de uma leve distorção. Sabe quando você pega o negócio e vai dando só aquela... Caracas, cara. Por enquanto, não está claro sobre qual nome a Microsoft colocará. Mas é óbvio, ninguém sabe o nome. É tudo rumor. Então, o texto original deixa bem claro que é rumor. Que eles estão falando que é Elite, mas ninguém sabe o nome. Mas... Peraí, o que foi, amor? Dá só um minutinho e já vou fazer, amor. Dá só um minutinho.
Eu já vejo só terminar aqui. O que acontece? Você... Então, Vilas, a questão não é nem o fato de ter um novo Xbox. É óbvio que a Microsoft já está trabalhando numa versão Slim. Elite eu não acho, mas enfim. O problema, Vilas, é que eles pegaram matéria que é puramente rumor e uma arte conceitual e estão trazendo matéria, e deturpando a matéria, para dizer que vai chegar em 2023, entendeu? Os caras estão batendo o martelo pra dizer que vai. E detalhe, hein? Até agora não vi nada de Play 4 aqui. Eu vou ler o resto aqui, ó. Aqui. Valeu, Fidelis. Obrigado aí pelo sub, pelo Prime. O One X foi lançado, mas só pode novamente optar por nome X. Por conveniência... Ó, aqui, ó. Por conveniência, optamos por renomear esse console de jogo. Olha... Cara, olha... A diferença da matéria original, eu vou ler para os senhores, ó. Por conveniência, optamos por renomear esse console de jogo para Xbox Series X Elite. Por conveniência, ou seja, não é nada da Microsoft. Mas como que vem aqui no Brasil? Como que chega aqui no Brasil? Cara, eu tô lendo isso aqui agora, eu tô abismado, cara. Batizado como Series X Elite, o novo console terá um processador... Como assim, batizado, cara? Não foi batizado porcaria nenhuma. Isso é rumor. É por conveniência. Vou até isso aqui. Vou pegar a matéria original, né? Fechar isso aqui. Por conveniência. Ele se... Por que conveniência? Por causa do One X. Do One X não, né? Do One X, o próprio Xbox One Elite, né? Também teve o Xbox One Elite, entendeu? Aí ele diz aqui, ó, Germain, que é o cara que fez o design, ele acha que vai ser revisado, redesenhou, blá, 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 sem fazer nenhuma injustiça, as linhas, blá, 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 blá. Aí eu pergunto, cadê Play 4 aqui? Aqui ele tá falando sobre a parte traseira, aqui, aqui é tudo especulação baseada no achismo dele lá, do que ele acha que vai ser o Series X Elite. Entendeu? Deixa eu ver esse vídeo aqui, ó. Ah, item conceitual, o cara manja de 3D, né? Ó, tá, ó, o que ele imagina que vai ser, cara, não vejo problema nenhum nisso. O cara é um artista, manja de fazer coisas 3D, ele imaginou que o Series X Elite seria isso, entendeu? Ó. Ele imagina que é isso? Propaganda só de... É, só pra propaganda, só arte conceitual. Ó o Play 5 também, ele já imaginou. E aí você pega a matéria original, você não vê nada. Ó, você também pode presumir que o hardware será atualizado. Vamos ver, a Microsoft gosta de ser conhecida por ter um console mais poderoso, por exemplo. O One X mais poderoso que o Pro, tá, beleza, aí normal, a gente já sabe. De acordo com lá, o Lawsdead, o YouTuber, nananã, contará com a nova PU. Ó, olha aqui, cara. Ó. De acordo com Lawsdead e YouTuber Moore, o sucessor contará com a nova PU. Ó, aqui ele deixa bem claro de onde veio essa informação. Foi um YouTuber que falou na cabeça dele que vai ter nova PU. Como chega isso no Brasil? Como vem no Brasil? O novo console terá um processador mais rápido, né? Com litografia. Ué. Quem lê essa matéria sem procurar original, ele acha que isso aqui é meio que oficial mesmo. Os caras estão batendo o martelo. Mas em nenhum momento ele... Isso é uma coisa que me irrita, cara. Você não citar a fonte, da onde veio essa informação. Não, isso aqui é informação de um YouTuber, o YouTuber que falou, cara. O YouTuber que falou. Tá, nos próximos meses, as informações serão conhecidas, tananã, blá, blá, blá. As interações, tá. Em nenhum momento, olha só como que atende. Agora vamos ver aqui no Brasil. Em nenhum momento essa matéria faz citação ao Play 4, nada. Mas como vem pro Brasil, aí é engraçado, ó. Aqui no Brasil tem aquele pezinho, né? Aqui, ó. Ó. O conceito mais quadradão traz a cor preta com detalhes em LED, resfriamento, chegando a lembrar um pouco o PlayStation 4 da Sony. Na matéria original não tem isso. Isso aqui foi coisa desse tal de Luiz Schmidt aqui, ó. Ele que colocou isso aí, ó. Isso aí foi a edição dele. Cadê? Como, né? Tem mais Play 4 aqui, ó.
Pois o modelo lembra um pouco o Play 4 original, com seu design. Quem que é esse cara? Vamos ver, o Luiz Schmidt aqui, ó. Estudante de jornalismo, amante de games, não tem ideia, não tem nada aí, né? Não tem ideia, né? Não dá pra saber se joga, não... Ah, esse cara aí, ó. Essas matérias aí, ó. Jogo Matriz, vaza PSN. É complicado, né, cara? Ele tá com camisetinha da Sony, deixa eu ver. Não, dele tem... É da Sony mesmo, agora que eu vi. Olha, ó, Vita, Play 4, Play 3, Play 1. Agora que eu reparei, eu achei que era todos joguei nada, ó. O cara com a camisetinha do PlayStation aqui, agora que eu reparei. Cara, só com a camisetinha do PlayStation, nada contra, né? Mas, pô, cara, pega, sabe? Fica muito na cara, né, gente? Pô, o cara com camiseta do PlayStation. É óbvio, né, que numa matéria Xbox ele vai puxar sairia, né, cara? Ah, velho, muita... Ô, na boa, cara, é muita desonestidade fazer isso aqui, cara. Pô, cadê as fontes? Vamos ver se ele coloca as fontes. Vamos ver. A fonte que ele coloca é essa Tech Power Up. Só que você vai fazendo uma regressão da fonte. A fonte original de todos é esse daqui, ó. Let's Go Digital. E aí, resumindo essa matéria, isso aqui é uma arte conceitual do que eles especulam e imaginam. Não tem nada oficial. E outra, tudo isso aqui é rumor, cara. O que eu fico pé da vida é que o cara não deixa claro na matéria que tudo isso aqui é um rumor, cara. É pura especulação, cara. Pelo contrário, cara. Olha aqui, ó. Olha isso, ó. Eu quero saber de onde ele tirou isso aqui, ó. Segundo informações da Microsoft, o Xbox Series X Elite, primeiro, ele já partiu da premissa que existe um Series X Elite. Deve apresentar um design diferente dos modelos Series X, abandonando... Segundo informações da Microsoft... Isso aqui é rumor, cara. Tudo isso aqui é rumor, velho. Não, a fonte não... Ô, Lemonzinho, a fonte original de onde ele tirou essa informação não afirma isso, ó. Vamos lá, ó. Vamos pegar parte por parte da matéria e vamos quebrar a argumentação com a fonte original. Aqui ele diz que a Microsoft está se preparando para atualizar o Series X em dois... Olha isso, ó. Microsoft, ele está fazendo uma afirmativa. Está se preparando para atualizar o line-up dos consoles Series X S em 2023. Mentira. Não é, isso aqui não é afirmativa. Original, vamos pro original. O original diz assim, ó. Ó, papapá, cadê? O original diz o seguinte, ó. Papapá, papapá. Cadê aqui? Deixa eu ver o conceito, né? A Microsoft lançou esse console. Você seria essa variante todo mundo. Esse console de hoje também. Uma diferença da... Conseguiu um preço, blá, blá. Embora esses consoles sejam disponíveis há apenas... um ano, tananã. Ó. Vamos lá. Ó. Vamos pegar esse texto, ó. Embora esses consoles de jogos estejam disponíveis há apenas um ano e ainda estejam escassamente disponíveis, dois novos modelos já estão sendo trabalhados nos bastidores. Ponto. Né? Na mesma linha. Se formos acreditar nos rumores, uma variante renovada se fizesse aparecer no 22. Então, tudo isso é rumor, cara. O cara deixa bem claro que é rumor. Então, a Microsoft parece ter a intenção de também atualizar extremamente o Series X 2020. Ou seja, isso aqui deixou bem claro, cara. É um rumor. Não é uma afirmativa. Não é, cara. Da onde o cara tirou que realmente vai... Do jeito que ele tá falando pra coisa... Ainda fala que foi batizado de Series X Elite. Por que que eles colocaram Xbox Series X Elite? O próprio texto diz, ó. Aqui, ó. Por conveniência, optamos por renomar esse console de jogos Series X para indicar que é uma variante extra avançada. Por conveniência. O que que é conveniência? Ele fala, a Microsoft, quando lançou um console mais parrudo,
lançou o One Elite. Então, o Series X, então, cara, é tudo especulação, cara. Tudo especulação. Acontece que a matéria em português, o que ele faz é o seguinte, são leves, o que ele pega a matéria e dá uma distorcida, entendeu? Só que é uma distorcida leve. Se você não for no original, não prestar atenção no que está sendo falado, né? Não analisar o que está sendo falado, você acaba caindo, entendeu? Vê a fonte que ele cita na matéria. Eu já fui no Wargame. Segundo, eu já fui. A fonte, ó. A fonte que ele tá usando é essa aqui, ó. Já fui, meu querido, ó. Ele usa Tech Power Up. Aí você vai na Tech Power Up. Da onde que a Tech Power Up tirou essa informação? Tirou da Tweaktown. Aí você vai em Tweaktown. Da onde que Tweaktown tirou essa informação? De onde que eles vieram? Porque você tem que ir na matriz. News Source. NL, let's go. Vai cair aonde? A matriz é aqui. A fonte é aqui, cara. É aqui, ó, em sei lá, em alemão, em japonês. Tá. Essa é a fonte. Cara, se ele não usou o original, tá errado, cara. É amadorismo. Você tem que ir na fonte. Onde que é a fonte? A fonte é isso aqui. Não é, a fonte não é o... Qual que ele usou aqui? Tech Power Up. Não é essa Tech Power Up. Cara, essa Tech Power Up é um resumo do... Olha, sabe o que ele usou? Ele usou só um resumo. Isso aqui é só um resumo. Esse é outro site aqui também. O que esse site fez? Console Up, Vita Fast Processor W. Ele traduziu só isso aqui, cara. Esse site aqui também é outro. Esse site aqui é outro que também tá escrevendo a mesma baboseira que ele escreveu aqui. Ele só replicou a baboseira. Ele pegou esse texto aqui, ó. Ele só traduziu. Ele pegou só esse trechinho aqui e traduziu. Que também tá errado. Ó, a Microsoft tá preparando uma atualização 2023, nananã. Nomeado de Series X Elite. Cara, isso aqui é outro site. Ele pegou de um site que já tá distorcido, cara. Eu sou assim. Cara, isso é o básico, cara. Você vai querer saber? Você quer saber de onde veio isso? Não fala nada da Microsoft. Aqui, comentário. O cara não foi... Aí você vai no Tweakdown. O Tweakdown vai... Esse Tweakdown... Os caras tudo repetindo o mesmo texto, ó. Tudo Ctrl-C, Ctrl-V, cara. É tudo Ctrl-C, Ctrl-V. Sabe o que ele fez? Ó, eu vou fazer aqui da forma mais grosseira. Vamos lá, vamos ver se vai dar certo. Vamos lá. Ele pegou essa matéria aqui. Pegou esse textinho aqui. Vamos traduzir, ó. Vamos pegar aqui. Vamos lá. Ó, vamos lá. Ó. A Microsoft está se preparando para atualizar sua linha de consoles Series X 2023. A Microsoft está se preparando para atualizar sua lineup de consoles Series X 2023. Batizado como Series X Elite. Chamado de Xbox Series Elite, o console deve apresentar um SoC semi-personalizado. É a mesma coisa, ó. O novo console terá um processador mais rápido. Tananã. Só que aí que tá. Ele pegou uma matéria, ele fez isso. Jogou no Google Tradutor, deu um tapinha ali e acabou. Entendeu? Dou um tapinha nesse texto aqui e acabou. Mesma coisa. Só que ele não foi a fundo, entendeu? Que nem a gente tá fazendo. Ele não foi a fundo. Pera aí, deixa eu saber o que eu tava falando. O cara nem se deu o trabalho de ir atrás de outras fontes. Que é uma... Exatamente, o cara nem se deu o trabalho. Pera aí, gente. Porque, não, primeira coisa, quando eu vi isso aqui, vocês viram o que eu fiz? Quando eu vi essa matéria, eu não tinha aberto. Eu fiz tudo em live aqui. Nem sabia dessa matéria. Eu vi que colocaram lá no grupo. Primeira coisa que eu quero saber, da onde o cara vê isso aqui? Aí eu fui atrás. Vamos ver os comentários aqui. O que estão comentando? Mas esse vai rodar jogos ou só demos, ou do catálogo de demos? Nem começaram a desenvolver jogos para nova geração e já estão pensando em lançar um novo console. Olha aí, tá vendo? Ó, já... Essa é a ideia deles. A ideia é implantar essa semente aqui. Deixando a imagem conceitual de lado,
que é inútil. Não sabia que já estavam falando sobre as versões de meia geração. Final de 2003 seria o mais breve que eu estava prevendo. Agora, em relação ao nome, certamente não se chama Elite. A Microsoft nunca usou isso para designar uma versão superior. O Elite era basicamente a mesma coisa, apenas com o controle Elite que é diferenciado. Não. Errou aqui. Não é só o controle do Elite que é diferenciado. É... tem também o HD. O HD do Xbox One Elite, ele é um HD híbrido. SSD com HDD. Entendeu? HDD. É híbrido. Então não é só o controle, não. Entendeu? Exatamente. Tem um HD híbrido. Então, quer dizer... É complicado o cara fazer uma matéria... Você vê, ó. O cara pegou... Ele pegou só esse textinho, Ctrl-C, Ctrl-V. Depois ele foi lá, colocou ali, teve que dar, né? Teve que falar do PlayStation, colocar PlayStation 4 onde não existe, né? Colocar, não, ele lembra o Play 4. E o cara faz isso duas vezes, né? Aqui também, ó. Do que é revelado, lembra o Play 4. Cara, ele não consegue deixar o lado dele, né? Ele tem que dar aquela cutucadinha, né? Aff, cara. E sabe o que é o pior? O cara fala de Play 4, compara, e as informações importantes, né, que é o que eu falo de transparência, o cara não fala. Como, por exemplo, ó, esse litografia de 6 nanômetros aqui, da onde ele tiraram isso aí? Isso aqui foi um youtuber que fez, tá aqui, a matéria deixa bem claro, ó. Cadê, ó? De acordo com um Lau, o que é esse Lau is dead aqui? Lau não sei o quê. Ó, esse canal, ó, da onde ele tirou, ó. É daqui. Ó. É desse, tá tudo traduzido aqui também, né? É desse canal aqui, ó. Laos, Dirt, Morte. Ele tirou daqui. O sucessor conterá com nova APU de 6 nanômetros da AMD, blá blá blá. Então, quer dizer, eu acho assim, né? Eu acho assim, você vai fazer uma... ao meu ver, você vai fazer uma matéria... pelo menos... eu não sei, cara. Eu tô maluco, né? Não sei, sinceramente. Vou até tomar um café, cara, porque olha... eu penso assim, você vai fazer uma matéria, seja o mais transparente possível. Fale, ó, de acordo... olha essa matéria, de acordo com o canal do YouTube, nananã, segundo os rumores... ele não fala, ele omite todas essas informações, cara. Todas as informações. Ele omitiu de quem falou desse negócio dos nanômetros aí. Ele omitiu isso. Ele omitiu que é rumor. Ele omitiu que o nome é pura especulação. Tudo isso aqui é baseado... e outra... tudo isso aqui é baseado, tem um cara lá que é designer, ele imagina que vai ser assim, em cima dessa imaginação dele que o console vai ser assim, nesse formato, eles ficam especulando, entendeu? É lógico, é uma especulação válida. Por que que é válida? Porque depois de 3 anos, normalmente, sempre sai uma versão ali, slim e tal, isso é óbvio, entendeu? Ixi. Não tá pingando, viu? O que eu fico pé da vida... que eu fico o pé da vida é o cara fazer essas matérias, essa matéria, cara, na boa, matéria bem porca, né, cara? Matéria bem, sabe? Bem água com açúcar, cara. Matéria de péssima qualidade, cara. Ctrl-C, Ctrl-V, não especifica de onde veio essas informações e o pior, né? Dá a entender... eu queria saber de onde ele tirou isso aqui, ó. Segundo informações da Microsoft. Que informação, cara? Isso é tudo rumor? Eu queria saber que informação é essa, cara. Isso é tudo rumor, cara. Que informação é essa? Isso é tudo rumor? Cara, não precisa de muito esforço, velho. Não precisa de muito esforço. É só ir lá ver o original, amigão. É só ir ver o original, velho. É só ver o original, cara. É duro, viu, cara? É difícil, viu? Tá difícil esse jornalismo, viu, cara? Os caras... eu não sei, mano. É uma preguiça de ir lá ver o original, cara. Uma preguiça. Uma preguiça, cara. Não fala. Em nenhum momento.
Em nenhum momento ele... Em nenhum momento ele fala que é... Em nenhum momento ele fala que... Deixa eu fechar isso aqui. Aqui é a original, né? Aqui fala, ó, ele dá crédito pro cara, Germaine, que é o cara que fez, né? A... É... O cara que fez a arte conceitual. Né? Dá os créditos pro cara, que tá certo, entendeu? Aqui ele explica, ó, ó, o Darboard é chanfrada, blá, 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 né? Você também pode presumir que o hardware será atualizado. Ó, tá vendo? Ó, o tom da matéria é rumor, conveniência. Ó, nós podemos presumir. Cara, eu acho super válido. Né? Super válido. Em qualquer caso, você pode presumir. Entendeu? O que é presumir? A gente imagina, especula, acredita-se. Aqui, a matéria deixa bem claro que tudo isso aqui são especulações e rumores. O que eu não vejo problema com rumor. Você tem que ser claro com o seu leitor. Você tem que deixar bem claro. Que é rumor, especulação. Ó, a gente imagina que vai ser assim. Ó, pode ter assado. Então, é algo... Agora, o caldo engrossa, o que é complicado é isso aqui, cara. Aqui no Brasil, o cara vem falando que, segundo informação da Microsoft, foi batizado como Series X Elite. A Microsoft tá se preparando para atualizar. Pera aí, cara. Uma coisa é a gente imaginar que vai ter. Outra coisa é falar que eles estão se preparando. E se a Microsoft mudou de ideia? E aí? E se daqui 3 anos ela não quer fazer isso? A gente não sabe, cara. Você tá entendendo? Por isso que quando você sai de uma narrativa no âmbito de rumor, de especulação, para uma narrativa de que não, é assim, vai atualizar, tá batizado, segundo as informações, ó, é isso mesmo, bater o martelo? É complicado, né, cara? Porque daí, o que vai acontecer? Lá no futuro, se não acontecer nada, ó, tá vendo? Ó? A Microsoft... Aí, vocês vão ver isso lá no futuro. Nossa, mas a Microsoft não prometeu o Series X Elite? Não vai ter? Não vai... Você tá entendendo? Você cria uma ideia de que vai ter algo que não existe, que era só rumor. Eles transformam rumor em fato. O que, ao meu ver, é uma desonestidade tremenda, cara. Então, se você se basear... Isso é um problema sério. Se você se basear só nas matérias que são feitas aqui, cara, você vai achar que realmente são fatos. E não é, é rumor, cara. É complicado, viu, cara? Uma situação bem complicada, né, mano? Imaginava estar desse jeito, não, cara. E outra? Não precisei de muito esforço. Quantos cliques preciso? Vamos calcular aqui, ó. Vamos lá. Um clique... 2 cliques. 3 cliques. Quanto tempo eu levei pra chegar nessa matéria aqui? 3 cliques. Não, essa live aqui, Rafa, essa aqui vai pro YouTube. Essa aqui vai pro YouTube com outro título. Não vai esse título que vocês estão vendo aqui. Isso aqui vai pro YouTube com outro título. Que olha, lamentável, cara. Lamentável esse jornalismo. Lamentável, cara. Lamentável mesmo, cara. Puta merda, viu? Triste ver o que se tornou esse jornalismo, cara. Triste, viu? Bom, só pra avisar aí quem estiver chegando agora aí. Quinta-feira, às 8 horas. Eu vou estar... Novo cenário, olha que legal. Quinta-feira, às 8 horas da noite, eu vou estar no podcast com o Ricão. Então, quem ainda não tiver inscrito... Boa tarde, Sérgio. Quem não tiver inscrito ali no canal dele, quem se inscreva, twitch.tv/RicãoMBR. Segunda Microsoft foi duro, né, Guitar? Segunda Microsoft... Essa aqui foi dura, hein? O cara colocar a segunda Microsoft. Segundo informações da Microsoft. O cara dá a entender que é oficial, cara. Aff, cara. É duro, cara. É complicado, viu? Eu vou até fazer uma miniatura.
até fazer uma miniatura disso aqui. Já vou deixar pronta a miniatura, que quando for pro YouTube vai com uma... fazer aqui. É complicado, viu, cara? É bem complicado. Os caras têm, sei lá, cara, o que que tem? Pô, o que que custa pegar o original, cara? O que custa ir lá pegar o original? Né? O que custa pegar o original e... Deixa eu colocar aqui, fazer a miniatura. Aqui, caras e caretas. Isso aqui tá melhor. Achei uma carinha legal aqui pra fazer. É duro, viu, cara? É esse time aí que vai subir pra uma... Ah, velho. É muito amadorismo, né, cara? É muito amadorismo, cara. Sei lá, cara. Preguiça. Não sei o que que é, cara. Pô, o não... que custa, né, velho? Pô... É... Aí você critica se tá errado, entendeu? Os caras ficam pé da vida. Pô, você tá criticando. Lógico que eu tô criticando. O cara não... O cara não dá o trabalho, eu tenho que pegar e olhar o... Eu tenho que ir lá e... Deixa eu ver se encamada. Eu tenho que ir lá e ver o original, que o cara não tem essa... Será que é tão difícil assim, cara? E olhar o original? Será que é tão difícil, cara? Pegar aqui. Pra mim é uma... Ah, eu não... Isso aí pra mim chama-se falta de profissionalismo. Acho que o básico pra qualquer jornalista, o básico... O básico é procurar a fonte original, né? Acho que... Cadê aqui? É... Cadê? O básico se espera que a pessoa vai, pelo menos, buscar o original, né? Vou colocar assim, ó. Adrenaline ignora fonte original.
que eles fizeram. Eles ignoraram. Se ignoraram aqui a fonte original, é complicado, né, cara? É bem complicado, cara. A ética inclui no profissionalismo também, falta ética no mínimo, falta de compromisso com o leitor. É, isso é falta de compromisso mesmo. Se é uma coisa, se é algo, por exemplo, oficial, beleza, cara, não é esse o problema. Mas, pô, tem um monte de informação ali, tem um monte de informação que foi omitida, cara. Tem um monte de informação. Porque o cara que vê ali acha que é oficial. Nossa, a Microsoft vai fazer o 6 nanômetro, blá, blá, blá. Cara, não tem nada de... Não tem nada de oficial nisso, cara. É pura especulação, cara. Não tô achando a matéria. Tá aqui, ó. Aqui. Tá aí, ó. Só faltava eles serem arrancados. Deixa eu ver. Não, tá aqui. A matéria tá aqui. Tá aí, ó. Matéria essa daí. É complicado. É bem complicado. Bom, galera, é o seguinte, eu vou encerrando aqui. Eu volto depois mais tarde. Volto hoje à noite. Provavelmente eu volto hoje na Trovo. Hoje tem a live das promoções, né? Ainda nem sei que eu vou jogar ainda. Ontem eu terminei aquele Rubber Bandits, né? Então... Bom, já fiz a miniatura aqui. Que horas são? Ainda tá dando quase 5 horas, né? E... Aí hoje à noite tem... Hoje eu vou fazer as lives das promoções. Eu vou estar na live do... Mas isso não tem nada a ver com... Eu vou estar na live do Fábio Sabino, saindo da live do Fábio Sabino. Vou deixar meio programado uma live hoje. Eu vou experimentar hoje. Fazer live de promoções nesse modelo do Restream. Aí se alguém quiser entrar pra trocar uma ideia, falar de jogo, eu vou fazer isso. O que vocês acham? E eu vou tentar usar o... Fechar tudo isso aqui. Eu vou tentar usar esse aqui, ó. Ó, esse... Eu tava vendo aqui, né? Quer ver só, ó. Restream Studio. Como é que funciona esse Restream Studio, né? Você... Eu vou aproveitar e fazer teste, né? Dá pra colocar, se alguém quiser entrar na live pra trocar uma ideia. Aí dá pra... Como vai ser live de promoção, a gente bate papo e tal, vê o que tem de jogo. O que vocês acham? Vou até deixar meio programado. Deixar programado aqui. Vou fazer a miniatura, né? Se bem que já tem, né? Já tem miniatura, né? Só que eu preciso deixar programado. Por aqui, ó. Tá. YouTube. Deixa eu sim criar. Transmissão ao vivo. Programar transmissão. Será que lá no Restream... Deixa eu ver se no Restream Studio dá pra fazer isso. Pera aí. Deixa eu ver se dá pra fazer esse lance de... Ah, e lembrando, como eu falei, né? Ah, quem chegou agora e tá rolando sorteio, viu? Só digitar exclamação sorteio, quem ainda não estiver participando. No dia 25 de dezembro, no Natal, nós vamos ter a revelação aí do sorteio misterioso. Então... Ah, Sala, o que vai ser? Surprise, cara. Vocês vão ter que apostar. Né? Vocês vão ter que fazer uma aposta aí. Ah, mas será que eu tenho jogo? Não sei, cara. Então... deixa eu entrar aqui. Entrar sem câmera, beleza. Deixa eu ver aqui. Edit Destination. Ah... Dá pra arrumar aqui no Destination, né? Deixa eu organizar aqui. A vida é uma aposta. Vamos lá. Promoções da semana. Hoje é segunda, né? Promoções da semana.
Testando novo formato de live. Com participação da galera. É, tá bom. Aqui no... Deixa eu só deixar pronto aqui no... Aqui vai ser... Others não, aqui vai ser... Não é, é chat que fala? Cheat chat? Tá. Como é que é cheat chat? Hoje à noite é. Hoje à noite eu vou estar testando esse... Hoje à noite eu tô até programando a live aqui. É... Eu vou estar... Criar um novo. Eu vou estar testando um formato aqui. Deixa eu ver. Jogos não. Aqui miniatura... Eu vou estar testando esse formato novo aí para ver o que rola. Entendeu? Como é que vai ser o esquema? Quem tiver webcam e quiser entrar para trocar ideia, vai poder entrar ao vivo, entendeu? Então, quem quiser entrar ali para trocar uma ideia, falar do jogo, bater papo, eu vou... Vamos ver se vai funcionar também, né? Eu vou testar. Vai ser meio que teste. Então, se alguém tiver celular e quiser entrar para trocar uma ideia, já tá convidado aí. A minha ideia é, se isso der certo, eu vou experimentar umas lives nesse formato, sabe? Da galera entrar, enfim. Vamos ver. Ok, beleza. Já criei aqui a... Salve, Dogax! Deixa eu editar aqui. Aqui, pronto. Vamos ver como é que vai ser. Beleza, galera? Vou encerrando por aqui. Obrigado aí pela companhia. Tamo junto. E até lá para umas 9h15, 9h30 por aí, já tô em live. Até mais tarde. Um abraço. Fui!